Uma nova erupção vulcânica foi registrada neste domingo, dia 14, perto da cidade pesqueira de Grindavik, no sudoeste da Islândia. Os moradores foram retirados do local às pressas durante a madrugada. Não há relatos de feridos e é a segunda erupção em menos de um mês na região. Horas antes do começo da erupção, a atividade sísmica se intensificou fortemente, com mais de 200 tremores, o mais forte deles de magnitude de 3,5. Motivo pelo qual os moradores foram alertados a deixar suas casas com urgência. Imagens de câmeras de vigilância mostram grandes fluxos de lava brilhantes correndo por duas fissuras. A Agência Meteorológica da Islândia alertou que o magma se movia abaixo da superfície da Terra e que a probabilidade de uma erupção era alta. Esta é a quinta erupção vulcânica na Islândia em quase 3 anos, e a terceira em pouco mais de 3 meses. A última havia ocorrido há menos de um mês, na noite do dia 18 de dezembro, nesta mesma zona, a cerca de 40 km a sudoeste da capital Reykjavik. No dia 11 de novembro, a pequena Grindavik, de 4 mil habitantes, já tinha sido evacuada como medida de precaução após centenas de sismos provocados pela deslocação do magma sobre a costa terrestre. Um precursor de uma erupção vulcânica. Os terremotos danificaram a cidade, criando grandes fissuras nas estradas, casas e edifícios públicos, em imagens que circularam por todo o mundo.